Dois Dedos de Conversa Todos os dias. Dois Dedos de Conversa Uma rúbrica de João Figueiras e convidados na Alvor FM. A bitlamania foi um fenómeno que irrompeu fronteiras e, e, e criou fãs em, nos quatro cantos do mundo. Uh, e os, os, os quatro magníficos de Liverpool chegaram a dizer um dia que eram mais famosos que Jesus Cristo, não é verdade, Carlos? <laughs> um deles, que é sempre o mais polémico, é o John Lennon. O John Lennon, que John foi Lennon brutalmente assassinado John na Lennon, porta de casa. Exato. John Lennon tinha sempre mandar bocas a qualquer coisa, pronto, fazia parte da, da maneira de ser dele. E, e realmente disse-o. Mas... Isso, isso fez com que uma série de discos fossem queimados Sim. nos Estados Unidos, que também são também tem a população que a gente conhece, não é, é com, com elementos muito radicais e queimaram e, inclusivamente, houve músicas banidas de várias emissoras. Cada estado é um estado dentro do estado e é então baniram uma série de coisas e mesmo quando eles lá foram uh, da segunda vez uh, houve alguns incidentes. Não foi, não foram assim muito bem recebidos em, em certos estados. E para hoje, o que é que nos reservas uh, sobre a música dos Beatles? Olha, hoje vou... vamos ouvir o O Darling, que é uma canção que foi escrita por Paul McCartney e que foi lançada no álbum Abbey Road de 1969. E que história é que dá por trás de O Darling? Não está, não está assim uma história muito, muito complicada. Vamos lá, isto é, um, é uma canção banalíssima, que o Paul McCartney desejava criar uma canção, ou seja, uma balada de rock and roll do tipo dos anos 50. E então o que é que ele fez? Para gravar a parte vocal desta canção, ele foi durante alguns dias de madrugada para os estúdios da Abbey Road, porque não havia lá mais nenhum outro membro dos Beatles, e ele dizia, pensava que para conseguir o efeito que queria da sua voz, ele acreditava que as primeiras horas da manhã... Eram as melhores para um canto alto, forte e agudo. Ele e lá ent... tinha as suas razões. E entretanto, pois, levantava-se e ia para lá. Isto é uma canção de amor, não tem nada de especial, portanto, é uma canção... Eu, por acaso, gosto da música. Uh, e nela o cantor pede à sua amada que acredite nele, uhum. que nunca o abandone, porque não lhe fará mal, não é? Portanto, aqui... Aqui já está implícito um, uma, uma declaração de que não haverá, de certeza, problemas matrimoniais. Pois, nem violências domésticas. Nem violências domésticas. Mas isso, promessas, promessas há muitas, não é? Pois, pois. Esta versão dos Beatles foi, nunca foi lançada como single, mas mesmo assim é das músicas mais conhecidas da banda. Uh, existe depois, em 1978, uh, uma versão do Robin Gibb, que era vocalista dos Bee Gees, e que participou de um filme de tributo aos Beatles chamado Sgt. Pepper's Lonely Heart Club Band. O filme foi um fracasso de bilheteira. Mas a trilha sonora trouxe-nos alguns dos cantores mais famosos de então, como os Bee Gees, os Aerosmiths, o Earth, Wind and Fire e o Peter Frampton. O filme, que é um musical, traz o Robin Gibb a cantar o Oh Darling e esta versão foi lançada em single em junho de 78, e alcançou a 15ª posição nas paradas de êxitos norte-americanas. Portanto, é o que há a dizer sobre esta canção, que, como disse, gosto, gosto bastante dela. Uh, é uma canção forte, uh, não deixa de não ser uma balada, uhum. Pronto. mas está muito bem interpretada pelo, pelo Paul McCartney, e vem no álbum Abbey Road. Vamos ouvir, uh, pois, o O oh, Darling Please Believe Me. Ainda é, fala bom. inglês mais ou menos, não né? é? É, é. <laughs> Tipo praia Believe me, I never do you harm. Quer dizer, eu nunca te farei mal. Nunca te farei mal. Ok. Olha, um abraço. E já agora. Obrigado. obrigado pela visita aqui ao estúdio. Eu é que agradeço. Som, os ouvintes mas... vão notar que o som é diferente. É, vão, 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 vão. Vão por uma neira <laughs> minha, mas pronto. Faz bom. Abraço. Adeus. Obrigado. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados.